Mais uma formação de paredão no Big Brother Brasil. E dessa vez foi uma formação inédita, com votação no confessionário, votação aberta e contra-golpe. Então chega mais que eu vou resumir como foi formado o paredão dessa semana. Como sempre, quem começou a brincadeira foram os anjos, que dessa vez foram Fiuk e Gil, que decidiram imunizar o João, levando o professor direto pro top 10, junto com a líder VTube. Falando nela, VTube acabou indicando o Gil, dizendo que sente um mix de sentimento por ele, pois tem semanas que confia nele e outras que não, e que isso deixava ela com dúvida. Ainda assim, ela disse que vê muita verdade nele e até ensaiou um choro ao relembrar a trajetória dele no programa. O que emocionou o Gil, ela disse que viu um novo brilho nele depois da saída da Sarah, mas que não podia se basear só no que aconteceu recentemente. Aí começou a votação no confessionário. Quem começou foi o Caio, que votou na Juliette e voltou naquela fala de que tem medo de conversar com ela. Depois foi a Pouca, que também votou na Juliette, com a justificativa de tentar proteger ela e seu parceiro Arthur. Já o Fiuk, que votou no Arthur porque já se decepcionou com ele algumas vezes. Já o Bananão lembrou da última prova do líder e disse mais uma vez que não saiu por medo de ser indicado pela Juliette direto pro paredão, caso ela fosse líder, claro. Por esse motivo, também votou nela. Rodolfo também votou na Juliette pra tentar se livrar do paredão. A Juliette votou no Rodolfo, deixando claro que era voto trocado. Já a Thaís votou no Caio por ter resolvido seus problemas com seus antigos alvos de voto. O João lembrou do comentário que o Rodolfo fez sobre seu cabelo e por isso votou no Rodolfo. A Camila também votou no Rodolfo porque ele magoou ela no último jogo da Discord e que também tinha colocado seu caráter em xeque. O Gilberto também foi no Rodolfo por não estar mais interagindo com ele. Assim, a votação terminou em empate entre Juliette e Rodolfo. E a líder VTube acabou mandando o Rodolfo pro paredão. A líder também disse já ter conversado com ele sobre essa possibilidade. Aí começou a votação aberta pelo Rodolfo, que teoricamente foi o mais votado pela casa. O Thiago disse que não precisava justificar o voto. Rodolfo votou na Juliette. Arthur também foi nela. Caio seguiu os amigos e também votou na Juliette. Fiuk votou no Arthur. Gil votou na Pouca. Pouca votou na Juliette. Camila votou no Caio. Thaís também votou no Caio. João seguiu a sequência no Caio. E aí a Juliette também foi nele, o que deu um empate de novo. E mais uma vez a VTube salvou a Juliette e mandou o Caio direto pro paredão. Mas a Juliette não ia se livrar fácil assim, né? Na hora de dar o seu contragolpe, o Caio escolheu ela pra ir pro paredão. Aí o Thiago apresentou o bate e volta. A dinâmica foi a de sempre. Em três fases, eles tinham que encontrar os números corretos. Mais uma vez, todos jogaram, exceto o Gil, que foi indicado pela líder. E não é que a Juliette conseguiu avançar em todas as fases e achar o 11 na fase final, se livrando desse paredão, indo direto pro top 10 e deixando os baixões e o Gil nesse paredão que tem tudo pra ser histórico. Na hora do discurso de 30 segundos, Caio citou seus defeitos e qualidades e finalizou dizendo que o programa era sobre conquistar o prêmio, mas que ele também queria conquistar o público. Já o Gil disse que não poderia prometer mostrar mais, porque já tinha mostrado tudo que ele era. Ele aproveitou pra pedir desculpa caso tenha passado do ponto e que era o sonho dele ficar no programa. Por último, Rodolfo lembrou que já tinha ido pra 3 paredões e que esse era o quarto. E diferente do que o Caio fez, aproveitou pra pedir pro povo deixar ele e o Caio ficar e que eles só iriam sair em maio. Agora o que resta é votar e esperar amanhã, porque tem joguinho da Discord. Por enquanto eu vou ficando por aqui. Obrigado pela sua companhia, seja membro e até a próxima. Lembrando que hashtag textão não decidem paredão. Não adianta nada ter um monte de seguidores se não transforma isso em torcida e em voto. Tem que votar. Caio, Gilberto ou Rodolfo? Caio, Gilberto, Rodolfo, transforme sua torcida em voto. gshow.com/BBB